Oxente, que molesta é isso? Tita, acorda, Tita. Será que Tita morreu? Acorda, Tita. Já sei o que eu vou fazer. Vou tocar a gata de guitarra de Chicó pra ver se ela sacode. Ah, relaxa, gente dorme e acorda com pesadelo. Eu morta com um corpão desse, imagina. Eu não vou morrer agora, não. Ah, tinha muitas piriguetas festejando já a minha morte. Ei, quebrou a cara, pirigueta. Eu tô aqui, Vivinha da Silva, linda, maravilhosa como sempre. Olha pra aqui, que corpão lindo. Tô Vivinha pra arrasar.